Doutor Ivan de Paulo aqui, né? Aqui, tudo bem com você? Tudo bem? Sim. Ah, também estou bem. Outra irmã dele também está aqui. Ah, tudo bem, amiga? Sim. Também estou bem. Está com a parte, né? Está com o poder dele, está para ilustres aqui, né? Então, esses amigos, né? Ficam ligados. Acompanhem nosso vídeo dia de hoje aqui, né? Eu também dizia algo maravilhoso, né? Encontramos Paulo sorridente, gente, e tal. É algo maravilhoso, é algo de agradecer a Deus, né? Eu creio que Deus está abençoado, muitos amigos estão orando por outro amigo Paulo aí. Eu creio que também a gente vai mudar e ensinar. Eu creio, meus amigos, e acredito em nome de Jesus que a gente vai mudar e este cenário, né? E da família, eu creio, meus amigos. Então ficam ligados e vamos ver realmente, né? Com a mãe da família, né? Tudo bem, Marconcha? Tudo bem. Assim como está aqui em casa? Tudo bem. Opa, não sei como está andando o trabalho, mas... Opa, que bom, que bom. Então, no dia de hoje, né, queremos viemos aqui para saber, né, se ainda tem a licença muito mais, né, se podemos dar aquela força ainda, né, então, como pode ver. Então, queremos ver, entrar lá dentro, né, ver se ainda temos alimento, né, para... O nosso bem Paulo, para a mamãe saber se quer em casa, né, tá vendo? Então, a irmã está dormindo aí na esteira, né? Descansado, então, o Paulo tá chupando gelo aqui, né? É gelo aí. Então, é isso aí. Então, vamos pedir permissão aqui, né? Pra entrar dentro aí, ver o que tem, né? O que acabou, né, meus amigos? E aqui é a entrada deles, como pode ver. Então, meus amigos, ainda como pode ver, você sabe? Sim. Tá bom, pode ver, vamos ver aqui, né? A gente fez aqui, restou aqui, né? Temos aqui pouca farinha, né? E 25 quilos já está acabado, né? Aqui também o feijão deixou um pouquinho, como pode ver aqui, deixou um pouquinho, né? Aqui também, aqui temos aqui. Aqui também, o arroz também aqui, né? Como pode ver, deixou um pouquinho. Tá vendo aqui, sabão acabou, né? Sim, sabão, mas eu não tenho sabão, eu tenho um. Só tem um? Sim. Sabão acabou, como pode ver? Sim. Só tem um, então como pode ver também, essa barra tá bom. Óleo tem? Não. Óleo não tem? Sim. Opa, tá vai mostrando aí. Então como pode ver, a garrafa do óleo que temos comprado, né, aqui, né? Acabou também, né? Opa, olha, meus amigos. Cargo ainda tem, como pode ver, tá sentado. Açúcar ainda tem, né? Então aqui... Filha, onde estaremos conhecendo uma história desta mãe que está sentada aqui? E também cuida dessas crianças, mas não realmente ela que cuida. Desde que nós iremos contar tudo isso com detalhes. Ela mora nesta tenda que está aqui. No vídeo anterior mostramos aquela tenda, a história da mamá Rosina, e agora vamos falar da história da mamá Sara. Mamá Sara, no Garamuri Anganapa. Eu perguntei para a mãe aqui que são quantos nesta casa, e ela disse que são 5. Ah, são 6 no total, não 5, gente. 6, contando com ela. Munocenda? Anainho de Wesser, mano, é, vai? Quando o papai não deve estar em Marona, ninguém está em Cheza, está com o amor, verdade? Nossa, gente, o triste da história, a mamã Sara não vem. A mamã Sara não vem. Então, mamã, e minha mamone, mamuna apana, munocenda ali, para agora de capo, para agora. Gente, uma história muito triste. Vejam só que eu vou contar isso com detalhe da maneira que eu percebi. Ela disse assim, que ela não tem marido. É uma mãe abandonada pelo marido. E ela não vê. Tem problema nos olhos, né? Neste caso, digamos que ela é cega. Então, ela é mãe destas crianças que estão aqui. Mas quem toma conta desta família é simplesmente esta menina. Quantos anos você tem? 16. Você tem quantos anos? 16? A menina aqui tem 16 anos. Ela é que toma conta desta família. Ela é que vai à procura de alimentos para poder dar todos eles. A não ser que você tenha que o meu eita magaia o ti? A menina aqui diz assim,
Quando ela encontra, por exemplo, alguém que precisa de água, como neste distrito há muito problema de água, ela busca água e recebe um dinheiro. Quando ela, por exemplo, uma família de um local está sujo e precisa de alguém para colimar, ela vai lá para poder trabalhar, ou seja, colimar nas machambas para poder receber um valor. Uma pessoa que acompanha o nosso trabalho, que Deus possa estar sempre com você. Amigo, amiga, evangélicos, não evangélicos, que Deus possa estar nas suas vidas. Eu sou grato a Deus pela sua existência, por você ter me aturado durante 2023, assistindo meus vídeos. Espero que em 2024 nós possamos continuar assim, né, nesta palavra, anunciando e dizendo que só Jesus salva. Meus amigos, nós quando estamos no conforto do nosso lar, no conforto das nossas contas bancárias, no conforto do nosso bom trabalho, no conforto da nossa família, geralmente é muito difícil a gente se lembrar de quem nada tem. De quem nada tem. É muito triste a gente ver uma pessoa e nosso irmão em situação de miserabilidade. Pessoas que, quando tem, comem uma vez ao dia. Nossos irmãos africanos e de outros países, mas eu só posso falar dos africanos, que é o lugar que eu mais me comunico com as pessoas. Mas eu já vim crer que ajudar o próximo é um dom de Deus. É um dom de Deus. Porque muitas pessoas aí têm condição e não ajuda. Tem condição e não ajuda, né? Eles, pouco importa para ele se há alguém na terra passando fome, né? Se há alguém na terra passando fome. Eu não tenho nada, não sou rico, mas aquilo que eu posso, eu ajudo o meu irmão. Sempre ajudo o meu irmão naquilo que eu posso. Na Moçambique já fizemos uma casa para uma menina que não tinha casa. Alimentamos 1.000 crianças. Quando eu digo alimentamos, não é que eu envio ajuda que dá para alimentar 1.000 crianças. Não. Nós alimentamos. Eu e muitos brasileiros, né? A gente dá apenas aquela contribuição para ajudar as nossas crianças na África. Né? Aquelas crianças que estão em situação de miserabilidade. Né? São muitas. São muitas. Então, eu não tenho nada, mas eu ainda dá para ajudar. Nós não devemos ajudar, esperar ser rico para ajudar aos nossos irmãos. Nós ajudamos com aquilo que podemos, né? Então, meu amigo, a situação é difícil dos nossos irmãos. Muito difícil. Vê se você, assistindo esses pequenos vídeos, vê se dá para você se sensibilizar e olhar de maneira diferente para esse povo. Esse povo. Eu vou ler aqui um versículo em Jó, capítulo 19, 25, que diz assim: eu sei que o meu Redentor vive e que por fim se levantará. Deus, neste momento, eu te peço para que o Senhor continue abençoando a cada inscrito do meu canal, ao meu amigo, à minha amiga, aquele que me pede oração, meu, que eu não conheço. Meu Senhor, visite, Senhor, a cada um dos meus inscritos agora no trabalho, na sua casa, no hospital, em qualquer lugar que ele esteja, meu Senhor, visite ele. Em nome de Jesus, amém.